saindo de casa.
feira fraca, meu pai do céu. Semana passada só vendi 2 ventiladores, cara. Pra quem é não foi pra quem quer comprar pra usar não. Agradecer a Deus por isso. Por isso que o fluxo de caixa deu uma diminuída, cara. Que se fosse pra quem quer usar, tava igual. Ô Feiro, de quem é essa TV? Ali parece. Comprasse alguma coisa ontem? Ontem eu cheguei tarde, Comprei, não vi sinal debaixo da mesa, não? Ah, foi. Foi bem, parece que foi 9 ventilador. No dia que eu chego tarde, tu compra muito. No dia que eu chego cedo, tu não compra nada. Mas o pessoal adivinha. Não, é que as coisas só quando tem que ser, pô. Aí só tem aquilo que merece. Só um cara só, comprei sabe quanto? Só um cara só comprei 5. Pagar 50? 5? Pagar 50? Paguei 80, né? Saiu a 15 para 16 reais. Não, mas eu paguei 80 porque tinha um arno. Mais de 40, né? Um arno de 30, de 40. Não, mas mesmo assim, na conta saiu a 16, saiu a 16. Um arno de 40 funcionando. E 5 vezes 15 dá 75. Testou na hora o arno. Se eu quisesse trazer ele hoje para vender, eu vendia. Mas tava vendo assim. Eu tenho dinheiro para comprar esse ventilador. O arno novinho. Eu vi, o ano eu vi. Tu viste o arno? Vi, já vai de boa. Mas aquele arno tá funcionando. Eu comprei testado. Eu paguei 80 porque o arno tava funcionando, tá entendendo? Funcionando. Que já vai, se tivesse parado, eu não pagava mais do que 50. Rapaz, eu tô com mania agora, sabe, sair de casa, sabe, filmando, voltando, porque geraram comentário que eu não moro mais ali. Aí fica os amiguinhos do político que tá de olho no terreno lá de fora, pra sair na filmagem. Pra quando eu publicar a filmagem no meu canal, dizer que é filmagem antiga, pô. É foda, né? Vai vender não? Nada, passou não. Hoje ainda tava boazinha agora? Boy, vai deixar a extensão pra mim? Vai deixar a extensão pra mim? Volta, senão a galera leva aqui e depois eu levo a culpa. Aqui eu não olho na hora de ninguém não. Se eu quero deixar alguma coisa aqui, eu levo. Você tá aqui, mas tá aqui. Não, eu já tô com a minha já. Eu gastei depois de extensão pra não depender dos outros. Fui botar o negócio aqui, o cara disse, isso fica na minha banca nada. Eu falei, mas isso aqui não é público? Ele falou, eu vou comprar a extensão e vou botar. Eu comprei logo 3. Chegar de lá primeiro. O cara colocou assim, foi um doido lá de Vaz Nova. Foi, é um... Foi ele, mas tem um novo doido. Quem falou? O Cuca de foi ele? Foi, Mentira. Mentira. Não foi ele um caramba que foi ele. Eu vi na hora que o cara colocou, é um doido na mobilete. Aonde? Porra nenhuma, rapaz. Oxi. Porra nenhuma. Oxe, ele quer mandar no que é público, é? Ele quer tirar o cara de otário, rapaz. Se não chegar no crédito virar, o carro não tem, né? O filho dele de vez em quando passa por mim, eu vim por lá que vira Marco Moura, sabe? Duas vezes que eu venho, ele passa logo em seguida, sabe? Aí fala comigo, eu digo, oi, mas sem intimidade nenhuma, sabe? Porque é só por causa daqui da feira e troca. Mas eu não gosto de gente vigarista não, pô. Isso é um covarde. É pessoa oportunista, pô. Gosto não. Aqui, gente. Ó, gente. Aqui, gente, é powerback. Tu acredita que
É só para que eu boto para carregar. Aí um dia desse, conheci meu jogo de damas, que trabalha com indicação política. Chegou aqui, André, deixa eu botar meu celular aqui para carregar, tal, aí eu botou o celular dele aqui. Não, antes dele falar, quando eu vi com o celular na mão carregado, eu já me liguei já. Mas eu deixei, sabe? Mas isso com certeza já foi para criar uma especulação. Tá gravando, zerado, foi 5h21. Eu vou correr 10 km, amigos. Gente, eu vou parar essa gravação, gente. Deixa eu mostrar aqui a data de hoje. 31 de março de 2025. Eu fiz uma live hoje pelo canal, jogando contra o programa Aurora. Perdi por causa de um erro de movimento, né? E fiz uma live saindo de casa para ir almoçar. Cheguei na hora. E agora eu vou publicar esse vídeo pro canal, tá? Puta. Aqui, gente, é um local público, que as pessoas vêm aqui, testam um ventilador, testam a televisão, testam o celular. Aí fica aqui sentadinho, sabe? Aí veio o cara precisa de um favor meu ali pra deixar pra testar, eu deixo, sabe? Nada foi isso, mas tu ganha aqui não, não? Tu paga quanto na televisão dessa parada? Na televisão dessa parada? Isso aqui não é de... Não, eu tô perguntando quanto tu paga. É ele aí que compra. É eu, chama ela aí. É outro, lá a gente vai querer ficar. E ela também pagou. Quanto é? Não, eu quero saber o preço pra negociar lá com o rapaz. É grandona, mas ela é maior do que essa, pô. Ela é bem grandona, pô. Tá completa. Olha. Ela tá funcionando. Ei, ela tá funcionando, a TV lá tá funcionando. É a tela, é a tela. Cadê? Tá chiando, tá chiando. Ela, lá tá funcionando, é a tela lá. Sério? Tá onde ela? Não tem casa não. Se você dizer que você compra, amanhã eu vou lá, olho. Eu vou. Me dá teu zap? Me dá teu zap, porque eu pego teu zap aí amanhã eu olho lá. Não nada lá. Vou dar, pega o teu número. Aí tá com cara de 10 minutos o cara deixa ela novinha. Eu comprei essa extensão pra revender, acabei ficando de uso, pô. Eu comprei cada extensão lá na fonte a R$4. 4 não, 6, era 6. E já fizeram um gato na tomada? Foi eu que botei, que dourou, o gato doeu, aí dourou. Aí eu botei esse pedaço aí, para o cabelo de carreira para ver que não tá queimado.
Como tá funcionando, né? Porra, que bichona, meu pai. Tá funcionando, é porque não aparece mais, tá? Porque eu tudo que eu não posso nem Onde pegar. só a marca tua lá, a marca? Rapaz, eu vou pegar teu zap, aí eu bato uma foto do zap pela televisão e tu diz eu quero. Aí eu pergunto, tu paga quanto? Tu diz X. Porque eu chegar aqui, eu vou pagar lá. Se eu chegar aqui, você bater de pina, aí vai dar um B.O. pra gente. Não, mas eu vou fazer um vídeo dela. Eu vou fazer um vídeo dela todinha, foto não, fazer um vídeo dela, que foto engana. Fazer um vídeo dela todinha, vou ligar lá. Vou ligar lá na energia de lá e você vai dizer. Aí você vai dizer, tá funcionando ela, pô. É só a tela que tá ruim. Aí tu vai trazer a conta. Não, eu trazer não. Eu vou mandar o vídeo dela pra tu não sabe. Se tu disser que paga X, eu compro. Mas desliga sozinha. Desliga outra vez. Que meu arrumo é ventilador, sabe? Meu arrumo é ventilador. Mas aí eu vejo uma coisa que dá pra ganhar dinheiro por fora, não dá pra poder reciclagem, eu vou e compro. É o capacitor de carga dela. É, eu já troquei já. Você assiste. Mas às vezes, não é o capacitor não. Às vezes é uma pecinha da placa que tá esquentando. Aí ela desliga. Ela desliga. É, desliga e depois. E depois liga de novo. Olha, o LED tá aceso assim, olha. O LED tá aceso. E internet não, você que tá ficando assim. É tela. Ah, eu não sei se é tela não. O meu LED tá bom, o LED aceso tá. Vem aqui. Olha o LED tá aceso, tá vendo? Eu não entendo disso não. Mas bota preço que ele vende assim mesmo. Eu disse quanto era, e dá certo, pode agora. Aí é mais fácil consertar do que Garanto queimada do que não com tá. LED. É mais fácil assim do que com LED. Se fosse LED era Era pra ter essa tela similar, que nem tela de celular, né, rapaz? Tela de celular você encontra barato. Contato. Diz aí. Pode é 987. 987. 21. 21 04. 04 78. Vai mandar quando o vídeo amanhã mesmo? Amanhã eu faço o vídeo e amanhã eu ponho ela, pô. É desse tamanho, né? Maior. Igualzinho? Hoje muito maior. Eu vou botar aqui TV teu nome. Bota. Mas tá minha conta. Toda boazinha, não foi captada não. A turma foi aqui que o rato torou, que tava lá no chão lá. Aí eu peguei, arrumei esse aqui e botei. Hoje é o quê? Hoje é 30, é? Hoje é 30? Boy, hoje é 30, é? Direto aqui, ó. 31, né? Valeu. Só pra confirmar o Gente, o técnico é Não bom, quero né? não quero não. Ele Cada olha. vez você vai fazer negócio, não porque você tá fazendo pouco. Não botar porra nenhuma. Para... Ah, bota preço agora. Agora ele chegou na conversa. Quer dar aquela aí? Tá queimada Não, não. mas esses bichos, também não é espaço, se fosse menos smart pra jogar uma tela. Mas bota uma laminha, bota uma laminha. Pega não, não. Pega não, não tem desbate não. Essa bicha é antiga, não precisa ficar tela aqui. Se botar tela aqui é prejuízo. Dá uma mão no fio aí. Porque não compensa, tem que ser um negócio que vale dinheiro pro cara botar na tela. Ele tá pedindo quanto? Dá pra 70 conto, né? E tu paga quanto? Não, quando é bom, eu compro o preço. Tu não bota nada? Aqui como é que ela fica. É. Olha. Tá vendo como é que ela fica? Olha. Queimar foi pra você ver. Não. Aí tem hora que aparece. E tem uma linha. É, uma listinha. Vamos levar de volta para o carro, se for lá. Se dá, já sai correndo, já cuba. E aí para ver. Rapaz, uma vez. E a viagem, vai trabalhar nessa rua, vamos para cidade. Eu disse, isso aí, tempo lá. A outra está na parede. Tá? Você assim, já sei, assim, porque ela tira sozinha. A internet tá boa? Ah, também, tá bom. Vou tirar a foto pra você ver. Aí, Ó, esse aqui é teu zap, né? Vai pegar lá agora. Ei, boy, TV? Ei, TV, esse aqui é teu zap, né? acabou assim, você tá assistindo. Ela desliga sozinha. Aí demora um pouquinho, a diretora vai passar mais de hora ligada. Depois faz de novo. É, pô. Eu troquei, mas com o tempo ela queima a placa. Agora não é smart phone não, ela. Os técnicos, essa bicha é bom. É Vex, né? Smart, se você LG Smart, ali. Ó, tá acesa a tela, ó. Eu tô vendo a tela, tá acesa a tela. Tá acesa, pô. Tá acesa. dentro. Tá acesa. Se der o Oliveira. Perder se não vai perder. Vai pra fora de alguma coisa. Aqui eu vou dar 30 conto também. Desse dinheiro, eu vou levar. É porque eu sou um cara que eu não gosto de fazer atrapalhaço, não, mas eu não compro. Ah, tu tá dando 30 conto pra gelar a parada por mês. Só que você mandou, que eu não ia trazer não.
Olha, Cuca não paga 10 conto, Cuca. Paga, paga. Isso aí é porque tem uma lixa, mas o cara ali deixa ela funcionando por 20 minutos essa TV aí. Tem um colega meu que deixa ela funcionando por 20 minutos. Não, deixa até comendo, tem na tela. É, tem na Tem na tela. tela não, é aqui. Você sabe que esse jeito ele não é tela não. Eu dou 100 conto ao seu cabo, eu dou 100 a você se o cabo pra essa tela é pegar. Você já leva os 200. Se o cara botar ela pra funcionar em 1 hora, já que tá aí, já que eu já sei. Quer arriscar? Eu não quero arriscar não, eu aposto com você. Aposto, Eu aposto. Eu digo a tu que ele pode proporcionar ela. Eu aposto você, bora apostar, bora. Quanto? Rapaz, eu não quero gastar o dinheiro não. Eu já levei umas 10 assim. Quer casar o dinheiro logo? Eu já levei umas 10.